Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Júlio Filho, enviado do 1-2 Esportes na Copa do Mundo do Catar. E neste sábado a seleção da Croácia garantiu a conquista do terceiro lugar da competição. Vitória por 2-1 sobre a seleção de Marrocos no estádio Khalif Internacional. Foi um terceiro lugar bastante comemorado pelos croatas. O técnico Zlatko Dalic inclusive falou que o país devia comemorar essa conquista de terceiro lugar como se fosse um ouro, como se fosse um título. A Croácia, lembramos que já tinha sido vice-campeã mundial em 2018 na Rússia, garante mais uma importante conquista com a terceira colocação no Catar. E quem também se emocionou foi o meia Luka Modric, 37 anos, foi o craque, o destaque da seleção croata na competição. E além de feliz, né, pela conquista do terceiro lugar, o Modric confirmou que segue na seleção croata pelo menos por mais um ano e meio, para a disputa da Liga das Nações lá na Europa. E ele ainda deixou em aberto o que acontece no futuro dele depois disso. Ou seja, Modric aos 37 anos ainda não se aposentou da seleção da Croácia. Já a seleção marroquina saiu na bronca com a arbitragem, terminou ali com críticas ao árbitro da partida, que inclusive é um árbitro aqui do Catar. Os marroquinos reclamam muito de um suposto pênalti não marcado no lateral Hakimi. Inclusive o Hakimi foi quem mais reclamou após o jogo, foi para cima do juiz, teve que ser contido pelos colegas, mas o fato é que a seleção marroquina fez história no Catar, mesmo com essa derrota na decisão de terceiro lugar. O quarto lugar marroquino já é a maior conquista, a maior campanha da história de uma seleção africana em Copas do Mundo. É um feito que certamente vai ser lembrado por muito e muito tempo, e é um feito que marcou de fato a competição aqui, a Copa do Mundo 2022. Mas deixemos terceiro lugar para o lado. Amanhã é dia de final, amanhã é dia de decisão da Copa do Mundo. Seleção da Argentina vai encarar a França no estádio de Lusail. Bem, vamos começar falando da Argentina. O técnico Lionel Scaloni concedeu entrevista coletiva aqui em Doha nesse sábado e ele se emocionou, inclusive chorou, relembrando a campanha argentina na competição, agradeceu os jogadores pelo empenho durante toda a disputa, inclusive durante todo o ciclo pré-mundial, até essa caminhada inteira, né, até chegar a essa decisão. O Scaloni ainda elogiou a seleção francesa e falou que a França não é só Kylian Mbappé, que tem um time completo em volta dele, que é muito bom. Ou seja, a Argentina preocupada com o coletivo francês, e inclusive a tendência é mesmo de que o Scaloni escale a seleção argentina com 3 zagueiros contra a França. Já o técnico Didier Deschamps, da França, teve boas notícias hoje. Ele tinha tido 5 desfalques no treino de ontem, mas hoje teve o elenco todo à disposição. Os zagueiros Varane e Konaté e o meia Coman, que estavam com gripe, tinham desfalcado o elenco, voltaram a treinar normalmente hoje, assim como o lateral esquerdo Théo Hernandes e o volante Tchouaméni, que tinham sentido desconfortos físicos, musculares, também tinham ficado de fora do treinamento, voltaram a treinar normalmente hoje. E com isso, Deschamps tem um elenco completo da França à disposição para essa final contra a Argentina. E por fim, né, essa novela que estava começando aqui envolvendo o atacante Benzema, parece que já teve um fim. Na verdade, teve um fim. O Benzema não tem chance alguma de jogar pela França essa final contra a Argentina. Pelo menos essas são as informações de hoje. Sábado, o atacante não virá para a partida, né? Ele que se recuperou de uma lesão no Real Madrid, voltou a jogar um amistoso por lá, levantou essa suspeita, entre aspas, né, de que poderia reforçar a seleção francesa na final, mas isso não deve acontecer. Inclusive o Benzema já fez uma postagem nas redes sociais dizendo que não se importa de não vir, que tudo bem, que para ele é isso mesmo, vida que segue. Mas é isso, pessoal, amanhã, grande decisão da Copa do Mundo 2022, França e Argentina, meio-dia no horário de Brasília, tá bom? Por hoje é só e a gente volta amanhã, é claro, com todas as informações dessa grande final. Valeu!